Lote número 43, Celta, 4 porteiros, Espírito e 267, em leilão, R$5.000 direto de Suzano. É o Sapão 2 de Suzano, mandando oferta, 5 e 2 e 4, 5 e 4 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, não mais, 5 e 4 Santos eu tenho, a oferta auditório e 6 online, 8 também, 6.200 voltou, 6 e 2 eu tenho, e 4, 6 e 4 eu tenho, a oferta auditório e 6, 6 e 8, 6 e 8 eu tenho, a oferta 6.800 eu tenho, 7.200 eu tenho, 7.200 eu tenho, oferta auditório por enquanto, não mais, 7.200 do Oriuma, 7.2 eu tenho, oferta e 4, 7.4 eu tenho, oferta na primeira fileira, e se não mais eu vou vender do Oriuma, e 6 voltou, 7.600 eu tenho, oferta auditório, e se não mais eu vou vender, uma, 7.6 eu tenho, oferta auditório, e se não mais eu vou vender, dole 2 e R$7.600 é venda. 44 é lote, Uno Vivace 1.0, 14, 9.400 reais, abrimos o pregão, quem confirma, já tem oferta, obrigado, 9.6, 9.8 agora, 9.8 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, não mais, 9.800 eu tenho, a oferta, auditório, 9.800 eu tenho, e se não mais, estou pegando o condicional do Lima, 9.8 eu tenho, oferta auditório por enquanto, e se não mais é condicional. Dole duas, não mais, 9.800, é condicional do cavaleiro, obrigado. Lote número 47, em leilão, Palio Fire, 288 em leilão, tá na tela, R$4.400, oferta online, quem dá mais, 4 e 4 eu tenho, a oferta e 6, 4 e 6 eu tenho, a oferta auditório, 4 e 8, 5 mil agora, R$5.000 eu tenho, a oferta e 2, 5 e 200 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, não mais, e 4 é online, 5 e 4 eu tenho, oferta e 6, 5 e 600 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, não mais, 5 e 6 eu tenho, a oferta, auditório, 5.600 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, e se não mais, estou pegando condicional do nenhuma, 5.600 eu tenho, a oferta auditório, e de 8 online, 5.800 eu tenho, oferta online por enquanto, 5.800, 6.000, R$6.000, oferta auditório por enquanto, 6.000 eu tenho, a oferta auditório, e se não mais estou pegando condicional do Lima, R$6.000, oferta auditório por enquanto, e se não mais estou pegando condicional, dole 2 e R$6.000, a maior oferta é condicional, muito perto também. Lote 52, 1 mili, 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 economy, 13, 13, leilão, R$6.400, oferta online, 6 e 4 eu tenho, 6 e 4, oferta online por enquanto, quem dá mais, 6 e 4 eu tenho, oferta online, não mais, 6 e 400 eu tenho, oferta e 6 também, 6 e 600 eu tenho, oferta auditório, quem dá mais, 6 e 600 por enquanto, amor, oferta, auditório, não mais, 6 e 8 online, 6 e 8 eu tenho, oferta online por enquanto, 6 e 800 eu tenho, oferta online, e se não mais, estou pegando o condicional do Lima, 6 e 8 eu tenho, oferta online por enquanto, e se ninguém mais, estou pegando condicional, dole 2 e R$6.800, a maior oferta online é condicional. Lote 54, 1 mili mili mili, economy 2.910 em leilão, é Flamengo, 4.400 eu tenho, a oferta online, quem dá mais, 4.400, a oferta online, é você que é flamenguista, oportunidade agora, é preto e vermelho, 4 e 4, domingo vai apanhar, 4 e 400 eu tenho, a oferta online, quem dá mais, 4 e 4 eu tenho, a oferta online, e se ninguém mais, estou pegando o condicional do Oriuma, 4 e 4 eu tenho, a oferta online, e se não mais eu vou pegar um condicional, dole 2 e 6 online, 4.600 eu tenho, a oferta online por enquanto, e se não mais estou pegando condicional do Lima, 4.600 eu tenho, a oferta online, e se não mais é condicional, dole 2 e 4.600 é condicional. Lote número 57, Palio Fire Economy 2.910 em leilão, R$8.200, oferta online, quem dá mais, 8.200 eu tenho, a oferta online por enquanto, quem dá mais, 8.200 eu tenho, a oferta, e 4, 8.400 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, quem dá mais, 8.400 eu tenho, a oferta auditório, não mais, 8.400 eu tenho, oferta auditório, e 6 agora, 8.600 eu tenho, também auditório, oferta, 8.600 eu tenho e vou vender, uma, 8.600 e 8, 8.800 eu tenho no corredor e vou vender, dole uma, 8.800 eu tenho, oferta auditório por enquanto, e se ninguém mais eu vou vender, dole duas, R$8.800, e se não mais, é venda.
Lote 59, Megans 288 em leilão. Tá na tela, abrimos o pregão, R$7.000 na perua Megans, R$7.000 obrigado, R$7.000 tenho, e 200 também, R$7.002 e 4, R$7.400 eu tenho, a oferta em 6 voltou, R$7.600 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, quem dá mais? R$7.600 eu tenho, oferta auditório, não mais, R$7.600 e 8, R$8.000 agora, R$8.000 eu tenho, a oferta comigo, não mais, R$8.000 eu tenho, 8 eu tenho, senhores, R$8.000 a oferta, é o lote 59, virou Megans. 8 mil oferta e vou vender. Dole uma, R$8.000 eu tenho. E se ninguém mais, eu vou vender. Dole duas, R$8.000. E se não mais, tempo da internet. É venda, cavaleiro de vermelho. Lote 60, Renault Clio 2009-10 em leilão, tá na tela, R$6.800 a oferta online, quem dá mais R$6.800 eu tenho, a oferta online por enquanto, não mais R$6.800 eu tenho, a oferta online, R$6.800 eu tenho, oferta online por enquanto, não mais R$6.800 eu tenho mesa, R$6.800 por enquanto, a oferta online, e R$6.800 eu tenho, tô pegando condicional. Dole uma, 6 e 8, oferta online por enquanto, e se ninguém mais, estou pegando esse, é condicional. Dole duas e R$6.800, a maior oferta online é condicional. Lote número 74, Fiesta, 1111 em leilão, tá na tela, abrimos o pregão, R$7.200, já tenho, obrigado, 7,2 e 4, 7,4 eu tenho, e 6 voltou, 7,8, 8 mil, 8,2 eu tenho, 8,200 oferta, quem dá mais? 8,2 e 4, 8,4 eu tenho, oferta auditório por enquanto, não mais, 8,400 eu tenho, 6 agora, 8,600 eu tenho, oferta auditório por enquanto, não mais, 8,6, 8,8, 9,9,2 eu tenho, oferta online, alô garça, 9,200 oferta de lá, 9,2 eu tenho, e se não mais eu vou vender, dou-lhe uma, 9,2 eu tenho, oferta online, e se ninguém mais eu vou vender, dou-lhe duas, R$9.200, e 4, 9,4 eu tenho, oferta auditório por enquanto, 9,400 eu tenho, oferta auditório, 9,4 eu tenho, oferta auditório, e se não, e 6 online, 9,6 oferta online, e se não mais eu vou vender, dou-lhe uma, 9,6 eu tenho, oferta online por enquanto, e se não mais eu vou vender, dou-lhe duas, 9,8, 9,800 eu tenho, oferta auditório por enquanto, e se não mais eu vou vender, uma, 9,8 eu tenho, oferta auditório, e se não mais eu vou vender, dou-lhe duas, R$9.800, e se não mais, é venda.